a máquina selvagem da savana. O sol nasce devagar sobre o horizonte plano da savana africana. Um silêncio denso cobre a paisagem, quebrado apenas pelo som suave do vento que desliza entre as altas gramíneas douradas. Mas esse silêncio é ilusório. A cada centímetro, a terra vibra com a vida de criaturas que lutam, caçam, sobrevivem e morrem todos os dias. Aqui não há espaço para distrações. Tudo o que vive sabe que a margem entre o predador e a presa é uma linha tênue, traçada pelo acaso, pelo instinto e pela força. A savana é o teatro mais brutal da natureza. É o palco onde os maiores espetáculos de resistência se desenrolam e onde os erros, por menores que sejam, têm um preço fatal. Essa terra quente, seca e aparentemente calma esconde histórias que poucos ousam contar. Histórias de estratégias afiadas como garras, de alianças que nascem não por afeto, mas por necessidade. Aqui, cada amanhecer é uma nova oportunidade, ou uma sentença. O que para o olhar humano pode parecer uma paisagem serena, é na verdade uma arena de sobrevivência. Cada passo pode ser o último, e cada encontro, uma chance de renascimento ou aniquilação. Entre as árvores esparsas e os arbustos espinhosos, olhos espreitam, mandíbulas se preparam e corações disparam. É impossível ignorar o peso do tempo nesse lugar. O passado está gravado nas pegadas secas sobre o solo rachado. Os ossos espalhados contam segredos de emboscadas silenciosas, de corridas desesperadas e de embates que estremeceram a terra. A savana não esquece. Tudo é testemunhado e registrado não por palavras, mas por marcas deixadas no corpo dos sobreviventes, por feridas que se fecham e cicatrizes que contam quem venceu e quem quase morreu. A memória da savana é silenciosa, mas eterna, e quem ousa habitá-la carrega esse legado. A savana é, ao mesmo tempo, uma escola e um campo de batalha. Ensina, sem piedade, cobra sem aviso e recompensa os que aprendem com os próprios erros. Aqui não importa se você é pequeno ou grande, rápido ou lento. O que realmente importa é a sua capacidade de entender o ritmo da vida e se adaptar a ele. Os que não compreendem essa regra simples são engolidos pela terra, mas os que entendem, esses se tornam lendas. Como os leões que governam com dentes e rugidos, como os elefantes que caminham com a sabedoria dos ancestrais. Ao longo desse território vasto e selvagem, 6 criaturas se destacam como símbolos da vida bruta e bela que pulsa sob o céu africano. Cada uma com seu papel, sua força, suas táticas únicas de sobrevivência. O leão, rei indomável. O elefante, titã silencioso. A hiena, oportunista cruel e inteligente. O leopardo, sombra que mata sem ser vista. O búfalo, força coletiva e fúria imprevisível. E a zebra, a dançarina marcada pelo acaso. Juntos, eles não apenas habitam esse ecossistema, eles o definem. Eles são a savana em sua forma mais pura. O equilíbrio entre essas espécies não é obra do acaso. É resultado de milênios de adaptação, de guerras silenciosas e armistícios selvagens. Cada animal, mesmo os que parecem antagonistas, tem papéis vitais no funcionamento dessa engrenagem biológica. A queda de um deles desestabilizaria o todo. A savana não perdoa desequilíbrios. Ela se autorregula com tempestades, fome, fogo e predadores. Ela cria e destrói com a mesma naturalidade com que o sol se põe sobre o capim dourado. Aqui, o caos é ordem, e a violência, muitas vezes, é um gesto de equilíbrio. Mas não se engane, não há vilões ou heróis nessa terra. A moralidade humana não se aplica a esse lugar. A hiena que devora um filhote não é cruel, é eficiente. O leão que mata o rival não é sanguinário, é dominante. O leopardo que abandona a caça ao menor sinal de perigo não é covarde, é estratégico. Cada decisão é guiada pelo instinto e pela urgência de viver mais um dia. E o sucesso é medido em bocas alimentadas, não em troféus ou glórias. A vida é simples, crua, inquestionável. Este é o mundo que vamos explorar. Um mundo de poeira, calor, gritos e silêncios, de olhos amarelos espreitando na noite.
de manadas que marcham sem descanso, de mães que protegem com o próprio corpo, de matilhas que caçam com precisão militar, de indivíduos que sabem que nascer aqui é, antes de tudo, um chamado à guerra, mas também é um convite à resistência, à beleza primitiva, à sabedoria dos instintos e à celebração da vida exatamente como ela é, selvagem, livre e mortal. O peso de uma coroa. O leão não é apenas um predador, ele é um símbolo. Seu rugido atravessa quilômetros como um trovão anunciando domínio, mas sua vida está longe de ser fácil. A coroa que ele carrega não é feita de ouro, mas de cicatrizes. Cada marca em seu corpo conta uma batalha vencida ou quase perdida. Governar a savana exige mais que força. Exige resistência, instinto, coragem. E, acima de tudo, sabedoria para escolher quando lutar e quando recuar. Um macho dominante não herda seu trono. Ele toma, com garras e presas com sangue e suor. Para chegar ao topo, ele precisa desafiar outros machos, expulsar rivais, às vezes matar seus filhotes para que a linhagem dele prevaleça. O preço do poder é pago em vidas, e mesmo depois de conquistar o seu lugar, ele vive cercado por ameaças, tanto de fora quanto de dentro. A qualquer momento, um novo desafiante pode surgir, e o rei precisa estar pronto. As fêmeas são a espinha dorsal do grupo. Elas caçam, protegem, cuidam. São organizadas, letais e profundamente unidas. Em matilhas, elas arquitetam emboscadas, com precisão quase militar. E mesmo sendo mais discretas que os machos, são elas que sustentam o reinado. Quando a fome chega, elas se arriscam. Quando os filhotes choram, elas atacam. O poder do leão macho é visível, mas a força real do bando está nas fêmeas silenciosas. Um filhote de leão nasce em um mundo onde sua vida vale pouco. A mãe o esconde, alimenta, protege, mas muitos não chegam à fase adulta. Ser leão é um desafio desde o primeiro suspiro. A cada dia, o filhote aprende sobre o cheiro do medo, o som da caça, o significado de um olhar. Crescer na savana é como andar sobre brasas. Tudo ensina, mas tudo também pode matar. Os que sobrevivem tornam-se monstros sagrados da natureza. O leão não caça por prazer, ele caça por necessidade. Mas, diferentemente da imagem popular, ele também falha. Muitas vezes. Uma zebra atenta, um búfalo unido, uma hiena ousada, todos podem frustrar sua tentativa. E quando isso acontece, o estômago ronca. Os filhotes choram e a noite se torna mais longa. Na savana, até mesmo o rei sente fome. Até mesmo o rei teme, porque aqui a hierarquia muda a cada batida de coração. Quando o leão envelhece, seus dias se tornam mais silenciosos. As feridas demoram a cicatrizar, os rugidos perdem força e os olhos começam a carregar um brilho de melancolia. Ele sente o peso dos anos, a aproximação do fim. Seus inimigos farejam sua decadência. O trono que ele tanto lutou para manter começa a ruir, e em breve ele será desafiado por um jovem forte, sedento, implacável. O ciclo não para. A coroa muda de cabeça. A morte do leão não é uma tragédia, é uma renovação. Quando ele cai, a savana respira. O equilíbrio é restaurado. A nova geração assume o controle, mas por um breve momento, a terra lembra daquele que um dia foi rei. Os ossos ficarão ali branqueando ao sol até desaparecerem, mas o rugido dele ecoará na memória do vento, porque todo leão em vida deixa uma trilha invisível. Uma lenda que só a savana entende. E assim o leão segue sendo o ícone da África, não por sua força, mas por sua história, por sua luta, pela beleza brutal de sua existência. Ele não é apenas o rei, ele é o reflexo da própria savana, majestoso, cruel, sábio e mortal. Onde há capim dourado, onde o céu toca a terra, onde o silêncio precede o rugido, ali o leão governa, e todos os outros escutam.
Elefante, a memória que anda. O elefante não precisa correr para dominar. Sua simples presença impõe respeito. Quando caminha, a terra treme. Quando para, o mundo observa. Ele carrega a sabedoria dos séculos, dos ancestrais, dos que vieram antes e dos que ainda virão. Sua memória não é apenas uma habilidade, é uma arma. Ele sabe onde encontrar água mesmo após anos. Lembra de rostos, de cheiros, de ameaças e jamais esquece uma ofensa. Na manada, tudo gira em torno da matriarca. Uma fêmea mais velha, experiente, que guia os demais com calma e precisão. Ela conhece os caminhos, sente a mudança do clima, sabe quando é hora de partir. Sob sua liderança, os jovens aprendem. Os feridos são protegidos e os pequenos crescem sob a sombra da segurança. A manada de elefantes é uma família, uma fortaleza emocional, um organismo coletivo que respira junto. Apesar da aparência pacífica, o elefante é uma criatura de poder incomparável. Quando provocado, ele se transforma em uma força da natureza. Um macho em must, tomado por hormônios, é imprevisível. Pode esmagar um búfalo com facilidade, virar carros de turistas, destruir árvores inteiras, não por maldade, mas por instinto. O elefante não busca conflito, mas não recua dele. Seu ataque é absoluto, sua fúria avassaladora. Eles são jardineiros da savana. Onde caminham, abrem trilhas. Onde se alimentam, transformam paisagens. Quando escavam por água, beneficiam dezenas de outras espécies. Sem eles, o ecossistema colapsa. Sua presença molda a natureza. Suas pegadas viram poças, seus excrementos plantam árvores. Os elefantes não apenas vivem na savana, eles a constroem. E o fazem com passos lentos e certeiros. O nascimento de um filhote é um evento sagrado. As fêmeas cercam a mãe, protegendo-a. Celebram a nova vida com toques, sons baixos e movimentos suaves. O pequeno elefante nasce cego, indefeso, mas é recebido com amor, com cuidado, com uma rede de proteção rara no mundo selvagem. É nesse ambiente que ele crescerá, aprendendo que a força real está na união e que ninguém caminha sozinho. A dor de um elefante é silenciosa, mas profunda. Eles choram seus mortos. Ficam dias ao lado dos ossos de um companheiro perdido. Tocam com a tromba, como se ainda estivessem tentando sentir vida ali. Eles sabem o que é perda. Eles compreendem a ausência. Diferente de qualquer outro animal, da savana, os elefantes carregam uma alma antiga, quase humana, capaz de amar, lembrar e sofrer. Eles são sobreviventes de caçadas, de guerras, de secas brutais. Mesmo diante do homem, seu maior inimigo, eles seguem. Alguns com presas quebradas, outros com olhos que já viram o horror, mas ainda assim caminham, como se cada passo fosse uma declaração de resistência, de que, enquanto houver um elefante vivo, haverá memória, haverá história, haverá dignidade. E quando um elefante morre, a savana se cala. O vento muda, os pássaros observam, até os predadores mantêm distância, porque ali, deitado na poeira, jaz um dos verdadeiros senhores da terra. Um guardião, um construtor de mundos, e mesmo em silêncio ele ainda ensina, ainda comanda, ainda é eterno. Hiena, o riso do caos. A hiena é o mal entendido da savana, muitas vezes retratada como covarde, suja, oportunista, mas a realidade é outra. Ela é inteligente, resiliente e extremamente organizada. Seu riso não é deboche, é comunicação. Quando o som agudo corta a noite, ele carrega mensagens de caça, de alarme, de encontro. O riso da hiena é código, e quem ouve sabe que a sombra se move. Elas vivem em clãs matriarcais. A fêmea dominante é maior, mais forte, mais feroz. Ela lidera com firmeza e impõe respeito. As regras do clã são claras. Cada membro conhece seu lugar. Caçam juntas, criam juntas, defendem juntas. A hiena é um exemplo de sociedade selvagem onde o feminino comanda e comanda bem. Quem subestima a hierarquia paga com a vida. Muitas vezes acusadas de ladronas. As hienas são caçadoras eficientes. Elas derrubam zebras, gnus, até búfalos em grupo. Seu ataque é preciso. Sua resistência é monstruosa.
Elas correm por longas distâncias, exaurem a presa. Quando chegam ao corpo, consomem tudo: carne, osso, cartilagem. Nada se desperdiça, nada se perde. Elas são recicladoras da savana. Limpeza com dentes. A mandíbula da hiena é uma das mais poderosas do mundo animal. Ela tritura ossos como se fossem galhos secos. Essa força permite acesso a nutrientes que outros predadores não conseguem. Será quebrado. Búfalo, a tempestade de 4 patas. O búfalo africano não negocia. Ele não é predador, mas é perigoso. Um gigante de olhar sombrio, temperamento imprevisível e força concentrada. Ele vive em grupos, mas seu coração é de guerreiro. Quando sente ameaça, não corre, enfrenta. Seus chifres curvos não são apenas defesa, são aviso. Um lembrete de que nem tudo na savana se curva. A manada é seu escudo e sua arma. Juntos, eles formam uma muralha viva. Quando um é atacado, os outros voltam. Búfalos resgatam companheiros, encaram leões, desafiam hienas. São uma fraternidade feroz, um pacto de sangue e poeira. Onde há um búfalo, há dezenas. E onde há dezenas, há uma força que até o rei pensa 2 vezes antes de testar. Não são ágeis, mas são incansáveis. Suas patas pisam forte, sua massa rompe arbustos, sua mente calcula. Eles sabem onde pastar, quando beber, como reagir. A manada não segue um líder carismático, mas uma lógica coletiva. Se um hesita, os outros empurram. Se um cai, os outros guardam. O búfalo entende que o todo é mais poderoso que o indivíduo. Mas há um lado sombrio. Quando isolado, o búfalo torna-se ainda mais perigoso. Solitário, desconfiado, agressivo. São esses os bufalões que caçadores mais temem. Não pela força, mas pela fúria. Ferido, ele não recua. Esconde-se. Espera. Ataca de surpresa. Muitos perderam a vida subestimando um búfalo só, porque ele carrega uma guerra dentro de si. O nascimento de um filhote é celebração e tensão. Todos cercam, protegem, observam. O pequeno aprende cedo que o mundo não é gentil, mas se for rápido, se for esperto, crescerá sob a sombra de gigantes. E quando crescer, será mais um na muralha, mais um coração batendo pelo grupo, mais um chifre apontado para o perigo. Búfalo não impressiona com velocidade nem beleza, mas sua presença altera o clima. Onde ele passa, a savana se reorganiza. Predadores calculam, aves seguem, o mato se curva. É a força bruta da natureza encarnada. Uma muralha viva que desafia o caos, que impõe respeito sem rugir, que conquista com resistência. Mesmo quando morre, o búfalo luta. Suas últimas investidas podem ser fatais. Não entrega a vida facilmente. É o símbolo da teimosia selvagem, do orgulho silencioso, da fúria que brota da necessidade. Que é por isso que entre todos os herbívoros da savana, ele é o mais temido, o mais imprevisível, o mais perigoso. Na savana, não basta ser forte, é preciso ser implacável. O búfalo entendeu isso há muito tempo e segue pisando firme. Leopardo, o fantasma entre as sombras. O leopardo é o segredo mais bem guardado da savana. Silencioso, solitário, invisível. Ele não desafia, ele desaparece. Enquanto os leões rugem e as hienas riem, ele observa. Dos galhos, das pedras, do alto. Seu corpo é poesia em forma de músculo. Sua camuflagem é arte viva. Passa a poucos metros de outros animais e ninguém nota. Ele é o fantasma que vê tudo. Não precisa de bando. Não precisa de aplauso. O leopardo é autossuficiente. Caça sozinho, come sozinho, vive sozinho. Cada movimento é calculado. Cada passo é leve. Ele não corre riscos desnecessários. Sua força está no timing, na surpresa, na estratégia. Quando ataca, é como um trovão depois do silêncio. Rápido, letal, definitivo. Sobe árvores como se tivesse asas. E lá, entre os galhos, esconde suas presas. Longe das hienas, longe dos leões. Ele entende que na savana, vencer é também saber proteger o que se conquistou. Os galhos são seus cofres.
as folhas, suas cortinas. Um banquete acima do solo, longe do caos. Só o leopardo domina esse reino aéreo com tamanha maestria. À noite, ele reina. Seus olhos perfuram a escuridão. Sua audição capta detalhes invisíveis. Quando todos descansam, ele caça. Quando todos sonham, ele realiza. O leopardo é o caçador noturno que não comete erros. Não há margem para falhas. Um escorregão pode ser fatal. Mas ele não escorrega, porque aprendeu com a selva que o silêncio é arma. A mãe leopardo cria seus filhotes com devoção obsessiva. Muda de toca constantemente. Esconde, cuida, ensina. Os pequenos aprendem vendo, ouvindo, esperando. Um dia seguirão sozinhos, sem despedidas, sem alarde. Porque ser leopardo é também entender que a independência é inevitável. E que a solidão não é castigo, é ferramenta. O leopardo raramente luta. Mas quando luta é brutal. Usa cada músculo, cada garra, cada dente. Não prolonga sofrimento. Não demonstra emoção. Ele termina o que começa, mas prefere desaparecer. Porque sua verdadeira arma é o controle, o domínio absoluto sobre si. E essa frieza o torna imortal na memória da selva. Poucos o veem, mas todos o respeitam. Mesmo os leões hesitam em desafiá-lo se não for necessário. Porque o leopardo é imprevisível. Um ser entre o visível e o oculto. O símbolo de que na savana, o mais forte nem sempre é o mais barulhento. Às vezes é o mais paciente, o mais estratégico, o que sabe quando aparecer e quando sumir. Na dança silenciosa da vida selvagem, o leopardo é o passo que ninguém vê, mas que muda tudo. Zebra, a estratégia em listras na savana, onde cada cor tem um significado, a zebra escolheu todas. Suas listras não são apenas estética, são enigma, camuflagem, identidade. Cada zebra carrega um padrão único, como uma impressão, digital viva. Quando o rebanho corre, as listras se misturam, confundem predadores, desorientam o ataque. O caos se torna defesa, a beleza se torna tática. Elas são sociáveis, vivem em grupos liderados por um macho dominante, mas onde o coletivo dita o ritmo. Vivem próximas a gnus e antílopes, formando grandes congregações de segurança compartilhada. Um sistema de alerta biológico. Onde um sente o perigo, todos fogem. A zebra é prova de que sobreviver, às vezes, é questão de aliança e não de força. Diferente do que parece, a zebra não é frágil. Ela chuta com força suficiente para matar um leão. Tem visão periférica afiada, audição sensível, reflexos impressionantes, mas seu maior poder é o instinto coletivo. A zebra não vive sozinha, não enfrenta sozinha. Ela entende que o mundo selvagem é um jogo de interdependência. Ninguém vence isolado. O nascimento de uma zebra é um milagre de velocidade. Em minutos, o filhote já corre. A mãe o lambe, memoriza seu cheiro, protege com o corpo. Os primeiros dias são cruciais. A vida inteira da zebra será de fuga e alerta. Mas ela não vive com medo, vive com consciência. Uma existência em vigília, uma dança entre o pasto e a morte. São herbívoras, mas seus olhos refletem sabedoria antiga. Elas conhecem os caminhos da água, os perigos do vento, o cheiro da emboscada. A zebra estuda o mundo em silêncio. E mesmo sendo uma presa, transforma-se em guardiã da paisagem. Suas pegadas mostram rotas. Sua presença indica equilíbrio. Onde há zebra, há vida. As zebras migram por centenas de quilômetros. Seguem as chuvas, os ventos, os ciclos da terra. São bússolas listradas do continente. Levam consigo as histórias da grama que renasce, das planícies que mudam. São memória em movimento. A cada passo, reafirmam que a natureza não para. E quem quiser viver, precisa seguir. O rebanho se move como um organismo único. Uma centena de corações batendo no mesmo ritmo. Quando uma hesita, outra guia. Quando uma cai, as outras seguem, mas não sem antes lutar. Porque a zebra defende as suas. E mesmo quando a savana exige pressa, há espaço para a lealdade, para a dor,
Para o luto silencioso entre as patas que correm, o rugido pode dominar a savana. Mas o galope da zebra é que atravessa gerações. Elas não reinam, mas persistem. E na natureza, muitas vezes, é a persistência que dita quem fica e quem some. As zebras ficam, ano após ano, temporada após temporada. Suas listras marcam o tempo como calendários vivos. Há uma beleza serena nas zebras, algo que escapa ao olhar apressado, algo que só quem observa com o coração entende. Elas não gritam, não dominam, mas preenchem. A zebra não precisa ser a mais forte para ser essencial. Ela é a alma da planície, o elo invisível entre o chão e o céu. Diante de tanto predador, ela não se revolta, apenas vive. E nesse viver há uma lição profunda. O mundo não é justo, mas ainda assim vale a pena ser vivido com dignidade. A zebra nos ensina que nem sempre ser herói é vencer batalhas, mas sim continuar caminhando apesar delas. Ela não busca glória, mas deixa legado. Seus filhotes correrão onde ela correu, beberão onde ela bebeu, morrerão onde ela morreu. E isso basta, porque na savana o ciclo não se quebra, ele se transforma. E a zebra, com seu galope suave, nos lembra disso em cada passo. É a mistura entre o branco e o preto, entre o medo e a paz, entre o caos e a ordem. A zebra é equilíbrio ambulante, vivendo em harmonia em um dos lugares mais perigosos do planeta. E mesmo sem garras, sem presas, sem veneno, ela sobrevive. Porque ser zebra é, no fundo, entender que o mundo é feito de contrastes. E aceitar isso é o maior segredo de todos. Ao final da jornada, quando os ventos da savana silenciarem e o sol mergulhar no horizonte avermelhado, o que permanecerá não será o mais feroz, será o mais sábio, o mais resiliente, o mais conectado à terra. E nisso, a zebra vence. A savana africana não é apenas um cenário de documentário. É um espelho ampliado da vida. Um lugar onde o tempo é medido pelo instinto, pela fome, pelo nascimento e pela morte. Um palco onde cada animal, do mais feroz ao mais discreto, carrega uma função vital. O leão nos ensina sobre liderança e orgulho. O elefante sobre memória e empatia. A hiena sobre estratégia e resistência. O leopardo sobre discrição e foco. O búfalo sobre união e fúria. E a zebra sobre equilíbrio. Esses animais vivem como vivíamos antes, ligados à terra, aos sinais do céu, às leis do instinto. Eles não têm luxo, mas têm sabedoria. Não têm conforto, mas têm conexão. E talvez seja essa a maior lição. A vida, em sua forma mais pura, é brutal e bela ao mesmo tempo. É preciso lutar para viver, mas também é preciso sentir para não se perder. Enquanto assistimos à vida selvagem de longe, talvez devêssemos perguntar: qual bicho nos habita? Somos o rugido do leão, a paciência do leopardo, a tenacidade do búfalo ou o silêncio das zebras. Dentro de nós há algo selvagem, algo primitivo, algo que clama por reconexão. E ouvir essas histórias é, no fundo, lembrar quem realmente somos. Se você sentiu isso durante essa jornada, se sentiu o vento da savana tocar sua alma mesmo de longe, então considere se juntar a nós. Clique no botão de inscrição. Esse canal é mais que vídeos. É um abrigo para quem ama a natureza e quer ver o mundo com olhos mais atentos. Aqui a savana nunca dorme. E você é parte dela agora, inscreva-se. O próximo rugido pode estar mais perto do que você imagina.